O Hospital São Vicente ganhará um novo ambulatório de ortopedia. As obras já começaram e a previsão de entrega é para este primeiro semestre. Ao todo, serão investidos R$ 430 mil, reais, a partir de uma contrapartida do estudo de impacto de vizinhança, o EIV, de um empreendimento imobiliário da cidade. São Vicente, ele atende Jundiaí e região toda, né? Ele é o único pronto-socorro ortopédico de 800 mil habitantes, né? Jundiaí mais seis municípios aqui que são vizinhos. Então a gente vai segregar as portas, vai separar, vai ter uma porta exclusiva para o atendimento ambulatorial, uma porta exclusiva em ortopedia, obviamente, e uma porta exclusiva para urgência e emergência. Para quê? Para trazer mais conforto, comodidade e segurança para os nossos pacientes e garantir uma maior qualidade do atendimento e da assistência ortopédica para a nossa população e para a região de saúde. Que são Vicente acaba sendo referência. O novo espaço terá 127 metros quadrados, totalmente reformados para a instalação do ambulatório. Outras mudanças também já podem ser vistas em salas e espaços do pronto-socorro de ortopedia, que já passaram por reformas. Vai humanizar o nosso atendimento e vai organizar de maneira adequada os atendimentos ambulatoriais e os urgentes. Vai melhorar o tempo de atendimento. Paciente que ele tem a consulta marcada e não vai esperar junto com o paciente que é urgente. Isso vai ser de grande valia para o nosso trabalho aqui. Não há qualquer interrupção de serviço, tá? Vai continuar os, normalmente os 5 mil atendimentos prestados com toda a qualidade lá da parte da ala ortopédica do nosso Hospital São Vicente. É um serviço de alta qualidade, com profissionais habilitados, todos muito bem formados e com alto nível de capacidade técnica. O hospital é público, ligado à prefeitura de Jundiaí. Seu setor de ortopedia é referência em toda a região. O Benedito, por exemplo, sofreu um acidente de moto, quebrou o dedo e está sendo atendido na ortopedia. Com a reforma, ele acredita que o setor irá melhorar ainda mais. Melhora, né? Como que você descreveria aqui o atendimento, seu Benedito? Eu achei bom, ótimo. Atende bem a gente.